passe, porque o Braga é o maior. Mostrem do que são capazes, muita raça e valor. Het speelt Renteria met de kans in. Hier is de gelijkmaker van Braga. Doelpunt gemaakt door Wasson Renteria na de afgemeten voorzet van Albert Meijang. Dan is het toch weer het koningskoppel van Braga dat het doet. Wat slecht verdedigd door Heerenveen. Renteria loopt weg uit de rug van Poppel, die helemaal niets in de gaten. Ik wil een gol do Braga. O Braga é um campeão. E vamos todos gritar, e vamos todos gritar com a bandeira na mão. Vamos a eles, rapazes, porque o Braga é o maior. Esta noite já mal conseguido. 1 a 0 para o Braga. Renteria faz o gol. Que sentido de jogar. Confesso que eu fiquei com a sensação de que Renteria ia cruzar a bola para a área, mas depois, quando vi a trajetória, foi claríssima. A bola descreve um arco perfeito e desfinou o jogo, só conseguiu seguir com o gol. Grande golo da Renteria, 1 a 0 para o Braga. Renteria para um remate vitorioso. Cá está, de novo lance, Luís Aguiar, César Pachorro. Renteria determinante a ganhar a frente do lance de Almar e depois o remate de André Leão. 2 a 0 para o Braga. Dois lados positivos. Um lado positivo para o Braga. Partida para Mateus. Na frente do lance, joga com Renteria. Tem nas costas Luís Aguiar. Passa o apoio Mateus. Luís Aguiar para Mateus. Vai jogar, Luís Aguiar pode fazer, 3 a 0 para o Sporting da Braga, 3 a 0 sobre o Standard Liège. E de facto está nas mãos do Braga a passagem ao oitavo final. Aqui diferente, mas agora seja feita, isto é um grande golo, toda a jogada, toda a movimentação, tudo ao primeiro toque praticamente, o passo do Alain para o Luís Aguiar é fabuloso, depois a finalização é aquilo que se vê. Parabéns por este gol, de facto, é um minuto de futebol. Sporting de Braga 3, Standard Liège 0. No outro jogo que vai cruzar com este, PSV 2. Bem jogado por César Pachotto. Ao César. Bem jogado pela Braga. Atenção ao Braga na grande área. O cruzamento, remate, golo! É o gol do Braga. Está fechada a eliminatória. Braga nos oitavos de final da Taça UEFA. Novamente Luís Aguiar a acertar em cheio na baliza. Ainda mais uma bela jogada da equipa do Braga. E depois mais uma grande finalização do Luís Aguiar. A fazer lembrar um pouco diferente, mas a jogada do terceiro gol em Braga. De facto, o Braga é uma equipa com qualidade. Os seus jogadores, nesta altura do jogo, a conseguirem fazer posse de bola. Não foram muito pressionados, mas pela finalização foi ótima. É, mas...